Eu creio que evoluímos bastante, né, com a empresa, acho que melhoramos a prestação do serviço e a intenção, investimos bastante, a intenção cada vez mais é melhorar esse atendimento, essa prestação de serviço que é a nossa obrigação. Esses ciclones têm sido um desafio para a companhia? Sim, tem sido um desafio e nós estamos enfrentando ele com a força máxima de forma a restabelecer a energia elétrica o mais breve possível. Quais serão os novos investimentos da Equatorial no Rio Grande do Sul? Nós estamos investindo muito na regularização das áreas de gambiarra, nós estamos investindo no fortalecimento da rede, com a instalação de equipamentos automatizados para restabelecer o mais rápido possível a rede. Estamos investindo em novas subestações, ou seja, é uma gama muito grande de investimentos que são previstos da ordem de 670 milhões em 2023. Como é que está sendo a inadimplência dos gaúchos nas contas? Eu diria que seria uma inadimplência muito baixa, né? E nós temos melhorado bastante esse índice, inclusive, de arrecadação. A resposta é muito positiva dos gaúchos. A empresa, depois de privatizada, está recolhendo o ICMS em dia para o Estado? Claro, claro. É uma obrigação. Todas as nossas obrigações financeiras são cumpridas rigorosamente. Presidente Raimundo, a população está questionando que a Equatorial, a CE, está sendo muito eficiente na cobrança, mas às vezes para tratar alguns assuntos demora um pouco mais. Existe alguma previsão para que tenha respostas mais rápidas para as dúvidas da população? Não, a gente tem canais de atendimento hoje que foram bastante ampliados, né? Quando a gente chegou, inclusive, era aquele final da pandemia, as agências se encontravam abertas, foram imediatamente abertas. Nós estamos com o 0800 nosso, que teve uma ampliação de 80 para 208 posições, ou seja, quase que triplicamos o call center, foi um novo call center que foi inaugurado. Estamos reformando as agências, tornando elas ampliadas e com mais conforto, né? Mais eficiente, como a agência aqui em Porto Alegre Centro, na Rua do Uruguaio, né? Como a agência de Pelotas, que nós já fizemos essa modernização. Ou seja, os canais estão sendo ampliados para permitir o acesso mais fácil e mais rápido por parte dos nossos clientes. Para finalizar, presidente, o governador tem citado essa privatização da CE Equatorial como um case por vários aspectos. Vocês estão satisfeitos com o retorno do governo também? Claro, claro, a gente fica muito satisfeito, mas a gente entende que é uma obrigação que assumimos e que nosso trabalho continuará sendo forte no sentido de cada vez mais prestarmos um serviço melhor. Para esse final aqui de ciclone, esse meio que nós estamos aqui, a CE está totalmente Equatorial preparada para solucionar os problemas que estão para vir desse último ciclone agora? Sim, nós estamos mobilizando o número maior possível de equipes, ou seja, triplicando nossa força de trabalho normal ao atendimento de emergência para atender cada vez melhor e mais rápido os clientes. Estamos hoje aqui no Tá na Mesa da Federação. O grande destaque aqui é a presença do grupo da CE, o Grupo Equatorial, com a palestra do presidente Raimundo Barreto Bastos, que tratou dos desafios na distribuição elétrica. Hoje aqui chancelando esse evento, a presença do Valdir Matos, que é conselheiro do consumidor da CE, do Conselho de Consumidores da CE, e também representante da Federação, não é isso? Perfeito. Represento então no Conselho a classe comercial de serviços, representando a Federação. Uma bela de uma palestra. Sem dúvida. Eu acho que a Federação está de parabéns mais uma vez. Temos tido vários Tá na Mesa que envolvem exatamente parte de infraestrutura
E não tem como você ter infraestrutura sem energia, né? E procurar entender os desafios do setor elétrico é extremamente necessário, tá? Considerando que essa parte do Estado estava carente de investimento por conta, né, de o Estado não ter esse poder. Obrigado. Não por isso, muito obrigado a você. Estamos hoje aqui na Federação, no Tá Na Mesa, que é o palco dos grandes debates, dos grandes cases. Estou aqui com o presidente Rodrigo Souza, presidente da Federação, e também o presidente da CE Grupo Equatorial, Raimundo Barreto Márcio. Presidente, presença hoje aqui, tivemos uma palestra aonde extremamente esclarecedora para os empresários, para a infraestrutura, enfim, para o consumidor, né? Perfeito, acho que os números falam por si só. Embora a empresa tenha entrado num momento difícil, entrou durante uma pandemia, né, o atendimento da CE, com honrosas exceções, né, mas ele vinha deixando muito a desejar. A gente tinha um certo descaso, um completo descaso no atendimento a clientes. E hoje a gente percebe uma disposição da empresa que assumiu em tentar colocar o foco no cliente, tentar resolver os problemas, embora a gente tenha pego aí dois anos difíceis, porque tivemos uma pandemia pelo meio do caminho, já é uma evolução clara nos números apresentados aí nas... Os números falam por si só. Falam por si mesmos os números, né? E como clientes a gente observa também já uma melhora no relacionamento do público-alvo com a companhia. Presidente Raimundo, presidente da CE, Grupo Equatorial, o governador Eduardo Leite, em todas as suas palestras, em todas as suas coletivas, tem citado a CE e o Grupo Equatorial como um grande case do público-privado, da privatização. Coisa boa isso, né? Ah, excelente, sim. Mas a gente tem em mente que só iniciamos um trabalho e que temos que perseguir exatamente a melhoria a cada dia e esse compromisso de atender ao mercado e atender principalmente ao nosso cliente. A gente já sabia, presidente Rodrigo, que os desafios seriam enormes, mas parece que agora, nos últimos anos, ficou dobrado os desafios com o ciclone, tempestades, tudo isso tem colaborado para aumentar o desafio. Mas a CE está enfrentando bravamente, né? Ah, sim, a gente tem determinação exatamente para enfrentar essas dificuldades e cada vez mais acreditamos que vamos ter uma performance melhor. Presidente Rodrigo, o case da CE é um grande... O senhor até no final da sua palestra falou que é um exemplo animador para a privatização. Algumas privatizações não estão honrando o conceito privatização. E essa aí é o contrário, está indo na contramão, né? Não, ela vem bem porque o Rio Grande do Sul está se abrindo uma janela de oportunidades, de grandes investimentos aí. Mas todos os investimentos são dependentes da disponibilidade de energia elétrica de qualidade. Então esse avanço no setor energético, que por muitos anos foi um ponto de estrangulamento, um limitador do crescimento em diversas regiões, especialmente da metade sul, pela inaptidão da CE em oferecer energia de qualidade confiável, né? E às vezes nem conseguia oferecer, né? Como o caso de Santa Vitória do Palmar. Então isso vinha limitando o desenvolvimento há muito tempo. E nesse momento que se abrem possibilidades de investimentos de capital aqui, gaúcho, e de investimentos de fora do estado para cá, É o que se deseja, é uma evolução exponencial da qualidade de atendimento a esses novos investidores, para que a gente possa gerar oportunidades de trabalho, de renda para as pessoas, para que o Rio Grande do Sul possa ocupar o espaço que lhe é devido, né? Passamos 40 anos de decadência, está na hora da gente virar essa chave e começar com energia de qualidade. Para isso é necessário energia. Presidente Raimundo, o presidente Rodrigo aqui da Federação, durante décadas nós escutávamos todos os dias notícias ruins da CE. A CE foi condenada, a CE presta mau serviço, a CE foi condenada, a CE dá prejuízo. E como é que é pegar uma empresa que por décadas só tem notícia de prejuízo e hoje ela passa a ter investimento e gerando ainda tributo? Ah, é um compromisso desde o momento que o Grupo Equatorial assumiu a gestão da CE, era essa transformação, né? A transformação já foi bastante intensa nesses dois primeiros anos e a gente tem o compromisso de continuar avançando nesse sentido.